assim do momento somente. Pode continuar dançando, vai parar, no groove, groove. Vai cozinhando aí, vai. Vai cozinhando. Tchac, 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 tchac. Acaba, dança uma regra, vai. Queria apresentar os percussionistas da Bahia, que são o motivo de existir desse projeto, e aqui eu dedico. Faz a diferença, são os doutores da música na Bahia. Uma salva de palmas para os percussionistas da Bahia. Criaram, preservaram, estão mantendo uma tradição rítmica única no mundo, única no mundo. É verdade, não exagero não. É diferente lá da matriz. Então, com vocês aqui, eu queria apresentar o grande Ícaro Sá. Ali, Jair Nascimento. Você, Ricardo Braga. Fernando Gege. E o mestre Gabriel Gabi Neto. Muito obrigado. Até a próxima.